Atenção! Foi dada a partida para o quinto páreo do programa. Quentíssimo tomou a ponta. Livrou um, dois e três copos de vantagem para Balian, correndo em segundo. Dr. Samuca corre em terceiro. Por dentro corre em quarto, Vida de Rico. Assim passa da primeira para a segunda metade da reta oposta. E Quentíssimo mantém um corpo, um de luz de vantagem lá por fora. Balian corre em segundo. Dr. Samuca corre em terceiro. Avançando por dentro, correndo em quarto, Ai Que Belo. Assim os corredores vão terminando a reta oposta, passam a correr na grande curva e Quentíssimo, mantendo a dois copos de vantagem para Balian, correndo em segundo. Em terceiro, Dr. Samuca, em quarto, lá por fora, Vida de Rico. Em quinto, por dentro, vai atuando Ai Que Belo. Em sexto, aparece Royal Victory. Assim os competidores passam da primeira para a segunda metade da grande curva. E Quentíssimo, mantendo a um de luz de vantagem para Balian, correndo em segundo. Dr. Samuca corre em terceiro, Vida de Rico corre mais próximo em quarto, avança por fora e tenta a terceira colocação. Assim vão contornando a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Quentíssimo virou na frente, mantém meio corpo de vantagem. Balian botou do lado, avança por fora, tenta e toma a ponta. Livrou cabeça, pena de vantagem, pescoço de vantagem. Voltou lá por dentro Quentíssimo, os dois brigam cabeça com cabeça. Aqui por fora ganhando terreno, Vida de Rico mais próximo em terceiro. Vão cruzando a seta dos 300 metros finais e brigam pela primeira colocação, Quentíssimo por dentro, Balian por fora, e aqui por fora, correndo em terceiro, o Vida de Rico. Vão cruzando a seta de 200 metros finais, e Balian mantendo um corpo inteiro de vantagem, lá por dentro, Quentíssimo tentando reacionar. Balian, um corpo inteiro, Quentíssimo na dupla, aproxima-se do vencedor, cruza a faixa final. Primeiro Balian, segundo Quentíssimo, depois Vida de Rico, e os demais. Vamos aguardar o placar.